Angola's experience of battle goes back almost 30 years. Rebel groups fought against the Portuguese through the 60s and early 70s. Like most colonial wars, it brought out the worst in both sides. Superpowers poured arms into the country, but neither side could win a decisive victory. Years of stalemate followed. Hundreds of thousands of refugees cannot return to their homes without risking death. After the trauma of war, landmines pollute the peace. Eu já sou aprendendo mesmo que me assinou, vou escrever. Ia, mas 2, 3, 4, 5, né? Aí doca ela. Eu se estão a ensinar de escrever ou falar português. Se eu tá andar o maeiro, era aí, tá ali mesmo. Que o avô não sabe falar. Eu me nasceu sozinha, estava mesmo sozinha aqui no mundo. E a minha filha nasceu, a filha dela. Depois, ela também lhe meteram o nome para mim. É filha alheia, mas é a minha filha. Eu gosto mesmo. Estava mesmo como a minga. Ela mais gosta mesmo de trabalhar. Qualquer coisa você está fazendo, ela mesmo gosta para ela também para pecar. Se ela ainda está pequenininha. Eu falo que o dia quando eu vou morrer, depois você trabalha. Tem que ser o meu próprio para lhe ensinar. Fui militar. Nessa unidade mesmo que hoje estamos a desminar, até perdeu o meu irmão mais velho, perdeu nesta via. Ele acionava uma mina tetanque e perdeu mesmo nesta via. Tempo que eu estive nas Forças Armadas,
Quase é um tempo mesmo de sofrimento. Pensamento para nós, só identificamos numa coisa, para alcançar uma coisa. A coisa que nós lutamos para alcançar até data presente, que é a paz. Se o inimigo vem a me atacar, o que eu plantei tinha que me dar sinal, afinal aí vem alguém. Se nós minamos essa República de Angola, é para se defender contra o inimigo. Pensávamos mesmo que futuramente isso tudo poderia vir a acabar. Mas as minas mutilou muita gente. Tô sentindo mal, porque ela é criança, quer mesmo para brincar. Ela mesmo gosta mesmo de brincar com a brincadeira dela. Essas latas. Oh, minga, isso não dá, isso é. Ah, não pode mais para brincar no chão. Quero para fazer isso que está a fazer as outras. As outras estão a estudar. Ela gosta também de estudar. Não tem as vistas. Um puto do prato. Quero mesmo para meter em vista. Eu quero também estudar. Eu sou esperta, agora sim. Eu quero só me ajudar. Isso não pode dar nela. Eu entrei na MAG com 24. Boa noite, ainda tenho 42 anos de idade. Há 18 anos nesse projeto. Domingo Salomão! Horácio Mwaku Chikai! Batista Kajiko! Francisco Solochi! Então são essas coisas que nós devemos mesmo manter-nos todos para que as coisas apareçam mais melhor para nós. Então, queremos mesmo um bom dia com muita segurança no campo minado. Aconteceu em 97. Filhos do meu colega de trabalho encontraram uma granada. Eles não sabiam o que era isto. Iniciaram a brincar com aquilo, mais tarde explodiu, matou 6 crianças na mesma hora. As crianças é o futuro do país. Temos que lutar muito mesmo para ver se vamos acudir à vida dessas crianças. Para ver se amanhã vão levar mais o país à frente.
futuro do meu país tinha que ser mesmo liberto pelas minas. Sem a desminagem, o país não desenvolve. Agricultura, infraestrutura, mas está a desconseguir através das áreas infectadas pelas minas. É por isso mesmo, eu tinha que dar todo o meu esforço. Trabalhar com todo coragem, com toda motivação, para ver se vamos acudir mais gente para não haver mais vítimas aqui na nossa república. Eu sei que isso é risco para a minha vida, mas tenho que trabalhar. Estávamos em casa, a avó falou que eu estou indo embora nas lavras, fica. Eu disse que não, assim vamos ir tudo para ti e eu assim. Ela me deixou. Eu saí lá em casa, fomos nas lavras para trabalhar, lá mesmo lhe falou que fica mesmo aqui. Ela não aceitou. E seguimos a avó, seguimos. Chegamos ali e passamos na ponte. E encontrei uma lata, um sítio por lá de atum. Acabou, filho? Olha aí na pasta preta. Na mata, alguém que está lá, por favor, para se retirar.
Falta-nos poucos minutos. Agora já vamos destruir as minas, por favor. Retira-o, irmãos. Retira-o nesta área. É uma área perigo quando nós estamos a destruir as minas. É livre a circulação quando nós não estamos a destruir as minas. Por favor, não vão fazer muitas horas, mas apenas só minutos determinados. Depois vão começar a circular mais nesta área. Não entende? Você está próximo? Pode retirar, irmão, por favor. Eu já fomos já nas lavras. Tá, confirma aí, você está 100%. Um segundo então. Vai me bater no pau, coração, ok? E despolidio. Ser! Um, dois, três, fora! Isso dá lágrima mesmo. Depois ela é futuro. Depois daí, assim não tá vendo nada. Já vai 3 anos. Não tá curtindo a imagem. E mais nas lavras para cultivar. Tenho mesmo medo. Que não tem mais condições para lhe levar no hospital. Deus, vou fazer como? É, mãe. Ela ferida tem. No pescoço também. Aqui também nas bochechas. É só dói da cabeça e coração. Mãe, troou? Sabal muito alegos. E quem é que vai me pegar? Ninguém. Tábua, vocês tentam pegar. Que existe também minas de tábuas. Está escutando? Sim. Aqui, brevemente, aqui próximo, tem uma nossa irmã, uma pequena menina assim. Eu conheço. A Maria, né? Sim. A Minga, né? Sim. Conheces, né? Está a ver? Ele conhece a Minga, acionou, não tem vistas, né? Sim.
não tem braço também, né? Eu sabia que era mina. Vocês também encontraram uma tábua. A Magda ajudar é variar é dois tempos. Visibilizar as pessoas, saber o nosso país com 30 anos de guerras foi muito minada. Paus, cruzados e... E a questão a ver, se você encontrar uma coisa desse tipo, aqui não podes mexer. Esses sinais estão a ver, não é? Sim! Aqui, este sinal, conhecem? Sim! Pertence a onde? Janus. Onde é que vocês têm visto? Então, este sinal é internacional. Na Zâmbia temos. E temos também na Camboja, muitos países de fora, onde passou guerra e deixaram as minas, onde passaram confrontos, que é guerra. Aí na escola Vale. Na escola? Vale. Na escola Vale, é este sinal? Depois, começa a fazer a tua escavação. Com esse material que está aqui um pouco aí, sempre começa de baixo para cima, de baixo para cima, até quando você remover a tua mina, limpa muito bem e faz conforme. Okay. Segunda coisa, que é mandar o grupo dos sapadores para ver se vão ir desminar aquela área que a população vê destinar. As mudanças estão a acontecer. As áreas limpadas pelo mangue está sendo atribuído pela população. Exemplo vivo, essa área já vão construir uma escola. Eu me sinto muito satisfeito por estar neste projeto da Magda de Minas. Projeto que está a acudir muitas vidas. Para reconstruir um país, primeiro é a desminagem.